Olá pessoas, tudo bem com vocês? Hoje o assunto é sério, né? Demais. Nós viemos hoje analisar um ocorrido em Goiânia, em Goiás, em 1987, 13 de setembro de 1987. Data próxima a 11, né? Que também é outra desgraça, mas é, foi um pouco... É porque em setembro, nessa data, é como o demônio tá solto. O demônio tá solto em setembro. Gente, o acidente ocorrido, a gente vai entender hoje tudo o que aconteceu nesse lugar. Morreram 4 pessoas e mais de 1.600 ficaram infectadas. Então... foi alguma coisa bem braba, né? Não esqueça de inscrever-se no canal, porque isso é muito importante. Deixa abaixo também qual o próximo vídeo que você quer ver analisado aqui. Curta. Dê like também, se o vídeo for bom. Ah, é, gente. Eu acabei de lembrar. Quando você curte o vídeo, deixa comentário. Ele se torna mais relevante e mostra pros seus amigos. Do YouTube? Tem amigo no YouTube? 30 anos depois da tragédia com Césio 137, o Fantástico voltou a Goiânia. Visitou o local onde era o ferro velho em que tudo começou, encontrou sobreviventes, ouviu cientistas e conseguiu um depoimento exclusivo que traz uma reviravolta no caso. Detalhe que eu não faço ideia do ocorrido, não sei o que aconteceu, tô vendo pela primeira vez também. Muita gente pediu aqui do canal. Você já conhece a história? Já sei o que aconteceu. Isso aí. O físico Flammarion Goulart está calado há 30 anos. Ele foi um dos condenados pelo maior acidente radiativo da história do país. Foi condenado, então foi culpa dele. É. E ele aceitou gravar esse vídeo? Se não explicar o que foi aconteceu direitinho, eu explico o que foi acontecendo. Tá. Pra ele, eu acho que eu já sei por que ele tá sendo culpado. É porque eu achei estranho ele tá sendo culpado e ele participar da gravação do negócio, né? Estranho, né? Vazamento do Césio 137 em Goiânia. 4 mortos, 151 contaminados graves, um total de 1.143 pessoas afetadas. Eu nunca tive essa consciência de ter culpa e responsabilidade de alguma forma, nunca admiti isso e nunca falei pro Braque, nunca. Então agora ele decidiu falar. Vamos ver o que vai acontecer aí. Eu acho que seria interessante um resuminho básico do que rolou, né, antes de começar a ver esse vídeo. Ou vai ter nesse vídeo? Eu acho que não. Eu acho que sim, que não ao mesmo tempo, não sei. Mas basicamente, umas pessoas que mexiam com... que catava alguns materiais, entraram... Recicladas? Recicladas? É, também. Podia ser que pegava assim um ferro, que vale muito. Você vai lá, pega e vende pro valor. Entraram em um hospital, uma clínica que estava abandonada. Era mais ou menos alguma coisa assim. E eles encontraram uma máquina de raio-x. É, máquina de raio-x, a gente que tem... que sabe um pouquinho das coisas, sabe que ela é radioativa, né? Sim, sim. Eles encontraram um recipiente que tinha a substância radioativa dentro. Abriram e viram assim, ai, que negócio bonito, brilha. Era verde? Brilhava. Ah, tá. Acho que era verde, mas eu não sei, acho que parece que era azul, verde, não sei, era alguma coisa assim. E aí brilhava. E aí um levou pra casa, o outro levou pra casa, deu pra filha, sei o que. Ah, então, o que é? Você tá brincando com... E sério. Mas era o que? Era uma água? Não, pedrinhas. Pedrinhas ou pó. Hum. Pó. Pedra ou pó, alguma coisa assim. Que tinha substância, é desse jeito. Tá. Entendeu? E aí, talvez ele tenha. Talvez ele seja o dono do lugar, que tá abandonado. E aí por isso que deixou o aparelho. Por que deixou um aparelho radioativo jogado assim? Não pode. Entendi, deixar. Entendi. Talvez ele, por isso que ele tenha sido julgado. Entendi. Então foi isso, basicamente. O povo achou. Basicamente foi isso. O negócio lá do foi um morrendo no outro, levando pro vizinho, vai no vizinho, e aí morreu todo mundo. Todo mundo sai pra mostrar, todo mundo, olha só. Pô, que lindo. Brilhava. Você viu, se você passar pela rua ver uma pedra que tá brilhando, você vai pegar? Ah, com certeza, vou até botar na boca. Eu boto uma coisa em você. O que é isso, menino? Vai voltar 30 anos no tempo, pra contar uma versão bem diferente da que o Brasil conhece. Quando eu fiquei sabendo que tinha acontecido, que estava acontecendo aquilo, eu corri aqui pra ver se o equipamento estava aqui. E vi que não estava. Ele esqueceu lá. Esqueceu não. Ele não esqueceu não. Não prestava. Mas ele vai dizer. Lá. Ele vai dizer que alguém não. É, vamos ver. Não levou. Mas para saber do que o físico está falando, é preciso primeiro conhecer a história oficial. Agora que a gente vai conhecer a história de verdade. É, porque vi, você é mentirosa. Quando eu venho, eu menti tudo. É mentira. Agora a gente descobre se você é mentirosa ou não. Goiânia, 13 de setembro de 1987. 2 catadores de reciclagem retiram parte de um aparelho de uma clínica abandonada. O Instituto Goiano... Calma, filho, não acabou a história ainda. Ó, oh,
Tá sem porta, sem janela. Você não falou isso, tá vendo? Tá mentindo. Se fuder, rapaz. Radioterapia. Eles começam... Radioterapia. Você falou que era o quê? Clínica. Não, você falou que o quê? Que a máquina era de raio-x. Ai, que emoção mentiroso. Radioterapia é diferente de raio-x? É. Eu não faço ideia. É, diferente. São a desmontar a peça. 18 de setembro. Os dois vendem a peça, de mais de 300 quilos, para um ferro velho. O dono do lugar, de nome Devair, chama dois funcionários para completar a desmontagem. Então o B.O. não aconteceu no hospital, não, foi nessa desmanche. É verdade. Mentiu também. Menti também. Muitas marretadas, lá dentro do cabeçote de chumbo, os trabalhadores encontram uma cápsula com 19 gramas de um pozinho. Esbranquiçado de... Você falou que era verde, aqui é cocaína. E disse que brilhava. Você vai ver que brilha. Dia brilhante à noite. Escurecendo. Eu vi que... Ciano, é quase ciano essa coisa. Eu disse, azul e verde. Foi? Foi, eu falei, azul e verde. Dia seguinte, Devair já começa a passar mal. E põe a culpa numa feijoada. 24 de setembro. Ivo, irmão de Devair, visita o ferro velho e leva um pouco do pó brilhante... Levou o pó brilhante pra casa. Pra casa, no bolso da calça. A filha dele, Lady, se lambuza. Na hora que eu cheguei lá, ela falou, titia, vem ver a pedrinha lumiante que o papai trouxe. Eu entrei, ela mesma apagou a luz. Apagou a luz pra fazer o espetáculo das cores. Mas o que é que acontece, gente? Ele... E contamina o corpo? Como? Entra por onde? É radiação, não pode entrar em contato com a gente. Não entra por nenhum lugar. Ele vai entrar por qualquer lugar que exista do seu corpo. Se eu botar na mão, ele entra na minha mão? Não é, ele solta, eu não sei explicar, mas é energia. Ele vai soltar um tipo de energia que vai matar suas células. É como se fosse isso, eu acho, mais ou menos. Entendeu? É invisível. Um dia depois... Lady começa a passar mal. 28 de setembro. Desconfiada da substância de brilho azul, Maria Gabriela, mulher de Devair, decide levar a peça para vigilância sanitária. Quem é que ia ter essa engenhosidade? Ninguém. Sua mãe jogaria no lixo, a minha também. A minha também. Ia me xingar de tudo que é nome. Não, mas quem levou foi seu pai, no caso aqui, se fosse... Ela xinga todo mundo, qualquer pessoa que tiver, joga no lixo mesmo. Só joga as crianças no lixo também. O velho ajuda a carregar. Eles vão de ônibus. 30 de setembro. E saiu contaminando todo mundo na estrada? É desse jeito. Ih, a draga. Menino, que porra é essa, esse material? Quem criou isso, menino? É, da terra mesmo. Não. Um físico que estava em Goiânia, por acaso, é acionado. Ele consegue um medidor de radiação e corre para a vigilância sanitária, onde a peça está numa cadeira. Aproximadamente uns 70, 80 metros, já tinha estourado a escada. Eu achei que o detetor estava com defeito. Essa distância toda. É por isso que ela estava fechada em uma cápsula de chumbo, porque chumbo é uma... Ela tem uma porosidade, uma barreira entre as moléculas, que é tão grossa que, tal, que diminui a passagem da substância. Por esses meses. Só que tudo o resto ela ultrapassa, até concreto ultrapassa. Por isso que os carinha que faz radiografia nos precisa outros ficar... usam uma roupa de chumbo. Pois vai até a casa do Ivo, o pai da Lady, a menina que brincou com o pó. Ela era uma fonte ambulante. Os valores que ela tinha, eu não conseguia medir, que eu não. O detetor já saturava. A menina toda radiatizada. Toda radiativa. Toda quase Chernobyl. Eita peste! Um equipamento de radioterapia para tratar câncer tinha sido violado. Era o maior acidente radiológico da história do Brasil. Um ano depois de Chernobyl? Caramba! Quando finalmente se descobriu o que estava acontecendo, o próximo passo era chamar os principais cientistas e técnicos brasileiros da área. Pessoal, de vocês três, quem foi o primeiro a chegar lá? Eu fui o primeiro a chegar na primeira equipe, né? Na noite do dia 30. Agora, engraçado, né? Tipo, a gente nunca ouviu falar desses tipos de profissionais. Qual a formação pra, sabe, tipo, pra se tornar isso? A gente não sabe que tem essas coisas. É porque, eles são, porque aqui no Brasil não tem muitas essas coisas, né? Técnico de radioproteção. Como é que uma pessoa vai se formar nisso, tipo, pensar nisso, sabe? Quando foi a Sandra, eu melhor fui, ela dizer. Nós chegamos lá dia 1º, em 5 pessoas. Detalhe, o cabelo tá babadíssimo até hoje, né? Então... Eu gostei mais nessa época. Arrasou. Aqui é bem da época mesmo. Nós sabíamos que tinha uma fonte radioativa...
fora de controle, mas sem uma noção... Farmacêutica é especialista em radioproteção. Cláudio estava voltando da Alemanha. Eu retornei dia 3, pediram para que eu fosse direto para... Químico especialista em rejeitos radioativos. A Alemanha, tá voltando da Alemanha, fazendo o que lá? Eu sei. E lá os técnicos descobriram. O pozinho azul, tirado de um equipamento médico, era Césio-137. Radiativo. Na capital de Goiás, pânico. Radioativo ou radiativo? Eles chamam radiativo, mas eu chamo de radioativo. Porque tem um OA, né? A população se perguntava, eu me contaminei? Eu tô radiativo? A gente vai explicar como isso funciona. Se uma pessoa chega perto de uma substância... Aí, tá vendo? Vai explicar. Graças a Deus, você tá sendo desmentido hoje. Radiativa. Ela própria não vai se tornar radiativa. Por exemplo, vamos supor que nesse vidrinho aqui tenha Césio-137. Esse vidrinho de Césio... Esse vidrinho de Césio cheira. Não pode cheirar. Se eu chego perto do vidrinho, eu vou estar exposto à radiação. Pode fazer mal para mim. Depende da distância, depende do tempo de exposição, depende de quanto que a substância está emitindo. Mas se eu for embora, se eu não encostei na substância, se eu for embora, eu não estou radioativo. Mas existe uma situação mais perigosa. Por exemplo, alguém que pegou a substância radioativa e passou no braço, passou no corpo. Aí sim, a pessoa está tendo contato com a substância radioativa e se ela for embora dali, ela vai passar, vamos dizer assim, a radioatividade para quem está em torno dela. Então quer dizer que, tipo, se aquelas pessoas tivessem contato, podia passar pro Brasil todo? Não, também não tem não, tanto não assim, vai né? Não, assim longe, não. De pessoa para pessoa, acho que não. E aí não tem água e sabão, não, né? Essa porra, né? Para lavar a mão. Sei lá. A solução é lavar, lavar, lavar. Até o Césio sair. Mas existe uma situação ainda mais grave. Aconteceu, por exemplo, com a menina... Poxa, a menina... Essa menina, ela me parece muito... Ah, eu sei quem é que ela me lembra. Em American Horror Story, tem uma menininha que é, acho que é a menor mulher do mundo. Igual. Você já viu? Aham. Nagi, isso, algo assim. Isso. Quando a pessoa come a substância radioativa. Quando ela respira a substância radioativa. Com certeza ela viu a coxa e não foi, que nem você ia fazer. Aí é infinitamente mais sério, porque a substância que faz mal está dentro do organismo. Existem remédios que retiram o césio do organismo, mas isso pode levar meses. O Oderson passou por isso. Eu fui a última pessoa a sair da quarentena. Ele é irmão do Devair e do Ivo. Aqui ficava o ferro velho do Devair. Meia vida é quando você, é quando ele chega na meia vida. A quantidade de tempo que ele vai demorar pra ter a metade da sua força de energia. É. Procure o final da vida. Não. Quer saber o que vai sair? É só botar por dois, né? 30 anos. Agora já pode construir lá, então. Porque é 30 anos depois. Meia vida, né? A meia vida? 60? Ah, quando tu vai terminar só em 60. Ele mas vai ele perder pode, a força. Mas se ela falou que quando tomar banho com sabão, é só jogar sabão no lugar. Que boa! É, pronto. Claro. Ah. Coloquei na palma da mão e fiz esse movimento. Eita, a mão dele é diferente, ó. Muito rápido. O dedo também foi embora. Que dedo? Teve que amputar o dedo e o lugar onde ele botou. As marcas ainda são visíveis. A amputação do dedo foi proveniente disso, porque queimou também, né? Esses dois dedos. Aqui onde eu peguei, ó. Odete, cunhada do Ivo, o pai da menina Leide, também tem cicatrizes. O Ivo, aí ele falou assim, vou fazer a Odete ficar bonita. Meu Deus, como é perigoso, eu não tinha noção disso. É... Eu pensava que, tipo, passar mal, vomita. Não, que é perigosíssimo. Gente. A menina morreu, né, comeu. O homem botou no dedo, teve que arrancar o dedo e a menina. Ele trouxe, ele passou no meu pescoço. Passou, aqui. Esse que ficou na carne viva. Ela e o marido, Kardec, estavam entre as vítimas mais graves, transferidas de Goiânia para o Hospital da Marinha, no Rio. A gente lembra que a gente via a pessoa, né, passar mal, que tinha uns mais estado mais grave, né? Passou no pescoço. É, cheirava, é? Tinha cheiro bom, porque passou no pescoço isso, para brilhar o pescoço. É, tipo, tá tudo brilhando. Ai! Ai! Com eles, foi também Maria Gabriela, a primeira a desconfiar do pó azul.
A menina Leide já estava no rio. Maria Gabriela, de 37 anos, e Leide, de 6, morreram no mesmo... Maria! A que chama a vigilância sanitária. Aqui. A mãe da menina. É. Morreu. Eu sabia que ela tinha morrido. Ela foi muito exposta, a menina. A menina nem com medo. Mas ela salvou mesmo, não sabia? Foi, né? Se deixasse lá, ia ficar lá. E o povo tá acabando. É, a cidade ia chegar o carnaval e o povo... Tomando banho de bode. Dia 27, morreu um funcionário do Ferro Velho, Israel, de 20 anos. No dia seguinte, mais um, Admilson, de 18. E o pai que levou pra casa? Eu acho que esse foi o que menos teve, assim. Ele tá ali, ele já passou Devani, né? O dono do Ferro Velho, não foi o nome dele? Não. Devani, o nome dele. Ele é o dono do Ferro Velho? Foi o dono do Ferro Velho, que comprou a peça. Farmacêutica Sandra lembra que ele não queria ser transferido. Ele começou a chorar muito. Ele achava que lá ele ia morrer. E ele morreu. Os quatro foram enterrados em caixões de chumbo. Caralho. É foda. É destruidor. Inclusive até hoje eu não sei porque que o povo mexe nisso. Melhor não mexer, deixa lá. Mexe nisso o quê? Essas coisas assim. Aí faz usina nuclear. Não, mas tem necessidade. Pera. E quem tem câncer, como ia fazer radioterapia? Não tem outra máquina não pra fazer? Não, radioterapia é com rádio. É? É. Tá bom. É necessário o material químico. Se é... Aí não diz que youtuber é burro. Tá é, é. Abandonada. Mas um físico e o dono do prédio, também médico, foram condenados em 1996 por homicídio culposo, sem intenção de matar. Receberam pena de 3 anos e 2 meses em regime aberto os médicos Carlos Bezerril, Criseide Dourado e Orlando Teixeira, além do físico Flamarion Goulart. Eu creio que depois de ter sido preso, eles não podem mais atuar como médicos, né? Depende se teve o diploma cassado, né? Mas se não, eles vão ter. Porque assim, não foi um erro médico. Não. Foi um esquecimento de aparelho. Não sei como é que... Ninguém esquece uma máquina dessa. É uma máquina caríssima, mais de não sei quantos mil reais. Ninguém vai esquecer, não. Deixaram, porque talvez ela nem funcionasse mais. Cara... Acho que alguém vai falar. É. Por quê? A pena foi substituída por serviços comunitários. O dono do prédio, Amaurilo Monteiro, foi condenado a 1 ano e 2 meses. Depois, conseguiu a suspensão da pena. Em 1998, todas as penas foram extintas por um indulto. Para de gravar o microfone. Agora? Não sei. Mas os fatos que levaram às condenações podem não ter acontecido exatamente como se pensava. O físico Flamarion Goulart, um dos principais envolvidos no acidente e que chegou a ser condenado, agora decidiu falar ao Fantástico. Pronto. Ele foi condenado. Depois de 30 anos, ele decidiu se falar alguma coisa. Eu quero saber o que esse homem tem pra falar depois de 30 anos. Já era pra ter sido preso, já solto, já preso de novo por outra coisa. Nada. Na verdade, ele devia passar os 30 anos preso, que no caso é a meia vida do ano. Não, é complicado isso. Porque a gente quer culpar alguém, lógico. Ah, alguém tem que ser culpado, mas, poxa. Vamos ver o que ele tem pra dizer. É, porque às vezes, ó, transferiu o hospital, a máquina falou aqui que era super pesada, né? 150 quilos, parece, né? De ferro. Ah, quem vai levar é Gilberto, que vai contratar um carro pra levar. Gilberto, não levou. Em 30 anos, ele nunca... Ele vai dizer assim, eu me esqueci. Esqueci. Ficou lá, esqueci. Deu entrevista, mas agora diz que tá cheio de carregar uma culpa por todo esse tempo, uma culpa que ele acha que não tem. Nunca deu uma entrevista, nunca fez nada. Anos, né? Eu não gosto de usar esse microfone aqui, porque às vezes eu me empolgo assim, daqui a pouco... Na época, Flamarion dava consultoria para o Instituto Goiano de Radioterapia, a clínica que foi desativada e onde os catadores encontraram o equipamento com Césio-137. O senhor sabia que aquele equipamento estava largado lá? Não! Eu? Assim, eu sabia, mas eu achei assim, não, ninguém vai pegar ele não, porque ele é muito pesado. Tava no chão. Tava no chão. Eu pensei que nem prestava mais. Menino, eu pensei que era um cooler. E se eu disser pra você que não estava largado lá? Então, gostaria muito de saber como é que tava. Menino, tava sua mãe lá. Quando eu entrei, tava sua mãe. Assim, e se eu disser que não tava lá?
E se eu falar que levaram? E se eu falar que foi Lula que botou? Bolsonaro. Lula, que Lula. Bolsonaro é o próprio César. Ó, oh, e o processo. Felipe Neto foi processado, mas ele tem dinheiro pra pagar, não tem. Não, ele ajuda a gente. Pois é, aquele equipamento na realidade não estava largado lá. Aquele equipamento, ele, quando foi desmontado a clínica, aquele cabeçote foi lacrado e foi transferido para o Hospital Araújo Jorge, no bunker do acelerador que ia ser montado aqui. Inventaram, então o menino foi lá e botou o césio, então. O que lógica tem? Então eles arranjaram a substância onde? Roubaram do hospital. Ai, meu Deus. Olha, não, por favor, sei. Se eu fosse repórter, eu falava assim, menina, é isso, é? Por que você não falou antes? Mandava um áudio, era melhor. Bicha, tu guardou 30 anos isso? Todos os médicos condenados, mais o físico Flammarion, trabalhavam também aqui. Dois dos médicos ainda trabalham, assim como o físico. Continuaram trabalhando, né? Porque não foi um erro médico, foi uma outra coisa, né? Um erro outro. Menos. Mais, né? Mas não sei explicar. É. Por alguma razão, esse equipamento foi trazido para um local protegido aqui do hospital. Exato. E acabou voltando para a clínica. Acabou voltando para a clínica. Isso não sabe explicar por quê? Não, não sei. Não faz sentido nenhum. Não é mentira, mentiroso. Não, pode ser que não seja mentiroso não, tá? Pode ser que realmente ele deu a ordem para que levasse e não foi levado. Ele disse que levaram e depois saiu daí e foi pra lá de novo. Como? Tá vendo que ele é mentiroso? É não, ele não é mentiroso não, eu acho. Eu acho que deve ter algum problema de informação aí. Dele que ele tá achando. Ele não sabe. 30 anos, ele não sabe de informação. Ah, maricona véia sem vergonha. Físico diz que viu a cápsula de césio no Hospital Araújo Jorge. Ele viu! Ai não, pelo amor de Deus. Ele... Ligar aqui pra polícia agora. A polícia já aprendeu, menino. Já quieta. O doutor Bezerril, eu sabia muito bem do risco daquele equipamento. E pra o doutor Bezerril, esse equipamento estava aqui. E como é que o pessoal, os catadores, acharam o equipamento? Porque alguém pegou aqui e levou pra lá. Olha, ele fala como se fosse um pedaço de pedra. Pegou e botou lá. Gente, é um negócio que é caríssimo. Primeiro que é caro, ninguém vai ter acesso a isso assim. Segundo, quem são consciência vai pegar o negócio e deixar ela largado? Não, tô aqui na minha casa faxinando, peguei aqui, gente, tá dando espaço assim, tá comendo muito espaço, vou pegar e botar lá de volta, cara. É, que nem quando eu era pequena que eu vestia a roupa da minha irmã, aí ela perguntava por que tava no meu quarto, eu disse, não tava aqui, alguém trouxe pra cá. Físico não explica. Não sei quem e como levaram. Mas que isso aconteceu, aconteceu. É porque eu tô tentando acreditar nele, entendeu? Mas é muita... Procuramos todos os condenados. Os médicos Carlos Bezerril, Amaurílio Monteiro e Criseide Dourado não quiseram falar. O advogado do médico Orlando Teixeira disse que seu cliente nunca soube... Gente... Uma coisa que eu vou dizer pra você, nada contra advogado, nada contra o curso de direito, mas não acredito em nada que esse povo fala, não. Às vezes eu acho que o assassino tem menos culpa do que o vagabundo que tá protegendo ele, inventando fanfic pra poder liberar o vagabundo. É sério, a culpa vai junto, o inferno tá aí. O carro não tá. O rara... O crime prescreveu em 2005. Devair, o dono do ferro velho de onde a contaminação se espalhou, morreu de cirrose em 1994. Morreu no ano que eu nasci. Será que você é a reencarnação? Não. Sei lá. Não sei. Por isso você é radioativo hoje. Rapaz, entendendo nada com coisa. Você que tá. Ah, eu falei alguma coisa? Você não vale nada, tá vendo? Eu não falei nada, não. Eu tenho raiva de você. Ah, por isso que eu tenho raiva menino, de você. Menino, não falei nada. Você que disse. É assim, eu me apaixonei pelo brilho da morte. Um enfisema pulmonar matou Ivo, o pai da menina Leide, em 2003. Ivo e Devair sobreviveram à contaminação altíssima, mas caíram em depressão. Algo comum. Foi a culpa, né? Se sentindo mal pelo que aconteceu. Mas, tipo, a própria contaminação às vezes não mata na hora, pode matar depois de anos, né? Ela é a longo prazo. Ela pode causar alguns defeitos na divisão de célula.
no seu corpo, entendeu? Câncer, inclusive. Pode. Pode fazer com que você fique estéril também, a depender do grau, não ter filho mais. Uma particularidade importante de um acidente radiológico, que diferencia de todos os outros acidentes naturais ou tecnológicos, é o fantasma da radioatividade. É conviver com esse fator permanentemente estressor. Esta médica especialista em câncer, que vem acompanhando... Pai, tá vendo? Especialista em câncer aí, tá vendo? Vendo as vítimas, seus filhos e netos, reforça. O maior impacto do acidente é o impacto psicossocial. E diz que não existe nenhum caso comprovado de câncer entre as vítimas que dê para ligar diretamente ao Césio 130. Ó, pior, a pinchação que fizeram no muro, botaram uma coisa de radioativo, um boneco e tudo se acabando ao redor. É, pra lembrar. É, os maloqueiros pularam lá, a vez tudo saciado também, né, já. Não pode. Ele aumentou o risco, mas as pessoas expostas diretamente não tiveram câncer. Os dois catadores que tiraram o equipamento da clínica estão vivos. Por ordem da justiça, Wagner Mota Pereira e Roberto Santos Alves deveriam receber um dinheiro mensal de todas as pessoas condenadas. Mas só os médicos Carlos Bezerril e Criseide Dourado chegaram a pagar. Os catadores... Os que pegaram e levaram no ferro velho. Reciclagem. Eles trabalhavam com reciclagem. Ganharam aposentadoria, tecnicamente. Deveria ganhar, né? Mas os médicos riquíssimos não querem pagar. Só dois pagaram. Aí, esse mentiroso da fanfic. Esse é o primeiro que não quer pagar nada. Incluindo o físico Flammarion, não. Realmente eu não tenho meios de pagar. O catador Wagner não atende jornalistas. Ele ainda corre o risco de amputar um pé queimado pelo Césio. Roberto Santos Alves teve um antebraço amputado já na época. Nós localizamos o Roberto. Ah, por isso que ele pagou a indenização, porque afetou o corpo deles muito. Teve um antebraço retirado. Pera aí, um antebraço, não é isso? É. Teve um antebraço e o braço... Teve um braço, falava logo não, o braço. O braço é o conjunto todo. A peça toda. É. Mas não tem como tirar um antebraço sem perder a mão. Não, lógico que não. Você então... é boa, casa de pica. Então, deve ser o antebraço e a mão. Mas por que falar disso se você sabe que se tirar o antebraço vai tirar a mão? Ó, e você, eu não sei não, é por isso que eu sou youtuber. Nesse bairro de comércio de peças usadas em Goiânia, ele não quis dar entrevista. Quer falar comigo não, Roberto? Não, não me chega estranho. Instruídos a não falar. Não instruídos, ameaçados. Provavelmente, pelo mesmo médico. O médico tem poder, ele tem dinheiro com esse jeito. Os advogados não foram atrás deles, aqueles lá? Ameaçou, disse, ó, se você abrir tua boca. O que sobrou do acidente veio pra cá. Um depósito de lixo radiativo a meia hora de Goiânia. Tudo guardado em caixas de concreto enterradas nestes morros. E a plantinha, ela nasceu ali ou botaram a plantinha? Porque só tinha planta no lugar. E tecnicamente era pra onde não ter planta, né? Ah, adubou. Eu acho que a planta faz um trabalho de descontaminação, será? Não sei, acho que não. Vamos ver. A fonte de toda a tragédia está aqui. A gente trouxe um medidor de radiação. Aí tá medindo 0,04. Como a distância é importante, a gente vai encostar no chão pra ver se muda alguma coisa. Mas não mudou, não. E aquela informação do homem serviu pra quê? Aquela o quê? A informação do homem. Olha, gente, eu vou colocar aqui no chão pra ver se mudou alguma coisa. Ele vai terminar a frase, né? Não mudou, não, gente. Não mudou. Impossível detectar o que restou do Césio, mas ficam as marcas na pele e na memória. E a pergunta: o que de fato aconteceu com a cápsula de Césio do dia em que a clínica foi fechada até o dia em que os catadores violaram o equipamento? É muito complicado, velho. Como é que vai culpar alguém por isso? É muita coisa acontecendo. Detalhe, que aqueles dois catadores entraram no patrimônio pra roubar. Eles entraram pra roubar. Porque não era deles. Entrou lá, achei uma máquina, vou levar pra vender. Não, mas eu não tô nem aí não. Se é o mínimo que ele tem que fazer, é pelo menos pagar mais de um salário mínimo pra esse pessoal aí. Ainda assim, quem paga pelos atos é o povo pobre, não é isso? Quem levou, quem trouxe, quem não levou, quem é, quem não sei. A gente não sabe nada. Nada. Só o que aconteceu. Achei muito interessante o documentário. Achei muito, muito informativo. Né, agora se eu ver algo brilhando, eu corro. Vocês também, não pegue não. Minha mãe sempre me diz, olha, tem um homem que morava lá, encurtando aqui mais seu vídeo, aliás,
alongando mais seu vídeo, tinha um homem que morava lá perto do bairro da minha mãe, que ele viu um negócio no chão, assim, e ele pegou. Um negócio interessante no chão, ele pegou. Papocou na mão dele. E teve que arrancar a mão dele. E ele ficou surdo de um ouvido. E era São João, gente. A história é só, a mãe dele mente também, que nem ele. Olha o fruto, né, gente? Mente, passa de geração em geração. Quem você quer pegar o... Espero que tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de inscrever-se no canal. O que você achou do vídeo? Eu gostei, me solidarizo com o sofrimento dessas pessoas que sofreram, né? Que foram sujeitas a esse tipo de irresponsabilidade da elite, porque isso aí é irresponsabilidade da elite. E eu espero que vocês, pessoal de casa, se cuidem. Se vê uma coisa brilhando na rua, não pegue, a não ser que seja um diamante. Diamante, diamante. É isso aí. Até diamante também, se achar, deve ser contagioso. Beijo, gente. Não esqueça de deixar abaixo qual o próximo vídeo que você quer ver analisado aqui também. Até já.